com as raízes de uma oliveira centenária a sugarem o último fôlego dele como se fosse vinho tinto derramado na terra seca. A minha mãe gritou tanto que o eco acordou os vizinhos, mas quando ela descobriu a nota que eu deixei, agora ele sabe como é ser sufocado pela família, calou-se como uma freira no silêncio da sé de Lisboa. E o meu irmão, o eterno bebé de 34 anos, choramingou no colo dela, mamando no peito seco dos seus medos, sem perceber que o inferno que eu criei era o espelho perfeito do paraíso podre que eles construíram para ele. Eu nasci 2 anos antes do Diogo, mas desde o primeiro choro meu, soube que o mundo da nossa família em Lisboa era uma teia de favores invertidos. O meu pai, o António, era um pescador reformado do Tejo, com mãos calejadas que cheiravam a sal e a sardinha assada, mas em casa transformava-se num deus caprichoso. A minha mãe, a Maria, era costureira no Barro Alto, bordando vestidos para turistas que fingiam ser fadistas, mas para nós, ela era a Santa Mártir, sempre de avental sujo, a ferver arroz com feijão preto para encher barrigas vazias. Eles casaram-se jovens, num cartório poeirente perto do castelo de São Jorge, prometendo lealdade eterna, mas o que veio depois foi uma maldição disfarçada de amor, o Diogo. Ele nasceu prematuro, com pulmões fracos como folhas de sobreiro no outono, e os médicos no Hospital de Santa Maria disseram que talvez não sobrevivesse à primeira noite. Mas sobreviveu, e com isso, ganhou um passaporte para a eternidade da infância. O nosso milagre, chamava-lhe o pai, embalando nos braços até aos 5 anos, como se o tempo parasse no quarto dele, forrado de brinquedos que eu invejava em silêncio. Eu, o Manuel, o irmão mais velho, era o que tinha de ser homem, diziam eles. Aos 7 anos, já limpava o peixe que o pai trazia do mercado da Ribeira, com as escamas a cortarem-me os dedos como lâminas afiadas, enquanto o Diogo brincava com bonecos de madeira no chão da cozinha, rindo como se o mundo fosse um eterno carnaval de Lisboa. A casa era pequena, encravada numa rua estreita de Alfama, onde o fado ecoava das janelas abertas à noite, misturando-se com os gemidos dos gatos vadios. As paredes de azulejos rachados contavam histórias de terremotos passados, mas as nossas eram piores, silêncios pesados nas refeições, onde o pai contava anedotas do mar para envergonhar o Diogo por ser tão fraquinho, e a mãe defendia-o com unhas e dentes, servindo-lhe porções extras de bacalhau à brás como se fosse ambrosia. Eu comia o que sobrava, mastigando raiva em vez de pão alentejano. Aos 10 anos, perguntei ao pai por que ele não me ensinava a pescar como aos outros rapazes do bairro. Ele riu, batendo-me no ombro com força suficiente para doer: "Tu és o forte, Manuel. O Diogo precisa de mim mais." Naquela noite, ouvi-os no quarto ao lado, a mãe a chorar baixinho, o pai a resmungar sobre o peso de criar 2, e o Diogo a sugar o dedo, dormindo como um anjo intocado. A escola foi o meu primeiro exílio. Na primária do bairro, os miúdos zombavam de mim por ter um irmão, bebé chorão, e eu batia-lhes até sangrar os nós dos dedos, ganhando cicatrizes que o pai elogiava como provas de homem. Mas em casa, era invisível. A mãe costurava roupas novas para o Diogo, camisas de linho fino, calções curtos que ele usava até aos 15 anos, enquanto eu herdava as sobras dela, remendadas com linhas grosseiras. "És prático, meu filho", dizia ela, beijando a testa do Diogo antes de dormir, ignorando o meu "boa noite" murmurado na porta. O pai levava-o ao Jardim da Estrela nos domingos, empurrando no baloiço como se ele tivesse 3 anos, enquanto eu ficava em casa a lavar a louça, sentindo o sabão a queimar as feridas das brigas de rua. Aos 16 anos, fugi pela primeira vez. Apanhei o elétrico 28 até ao Chiado, com uma mochila de pano cheia de pão e queijo da Serpa, sonhando em alistar-me na marinha como o pai fizera outrora. Mas voltei ao fim de 3 dias, faminto e com o orgulho partido, porque o Diogo chorara tanto na minha ausência que a mãe adoecera de preocupação. "Vês o que fazes?", repreendeu-me o pai, amarrando-me a uma cadeira na cozinha como se eu fosse o culpado. O Diogo, de olhos vermelhos, abraçou-me depois, sussurrando: "Não me deixes sozinho, Manuel." Naquele abraço, senti o veneno da culpa infiltrar-se. Ele não era mau, era só moldado. Moldado por eles para ser frágil, para depender, para sugar a vida de todos nós como uma sanguessuga vestida de anjo. Os anos passaram como o Tejo em maré baixa, lentos e lamacentos. Eu arranjei emprego no armazém no Cais do Sodré, carregando caixas de vinho do Porto para exportação, com o suor a colar-me a camisa às costas e o cheiro de uvas fermentadas a impregnar os sonhos. Mandava dinheiro para casa todos os meses, envelopes grossos com notas amarfanhadas, mas nunca recebia um obrigado. Em vez disso, vinham cartas da mãe: "O Diogo está doentinho outra vez, vem cá." Ele tinha 20 anos e ainda dormia com um urso de peluche que o pai lhe dera aos 5,
e a mãe lavava-lhe a roupa interior como se fosse de porcelana. Eu visitava aos fins de semana, encontrando-o encolhido no sofá, a ver desenhos animados na televisão antiga, enquanto os pais orbitavam à volta dele como planetas num sistema solar doentio. Uma noite, após uma discussão no armazém, o chefe a gritar-me por uma caixa quebrada, cheguei a casa e ouvi-os a rir na sala. O Diogo contava uma piada infantil sobre um pato que nadava no Tejo, e o pai batia palmas como se fosse o rei da comédia. A mãe servia-lhe um copo de leite quente, mesmo sendo ele um homem adulto com barba rala. Eu parei na porta, invisível como sempre, e senti algo quebrar dentro de mim. Não era inveja, era ódio puro, destilado como o melhor aguardente alentejano. Por que ele? Por que não eu? Pensei, mas as palavras saíram erradas. Ele não é uma criança, pai. Deixem-no crescer. O silêncio caiu como uma rede de pesca pesada. O pai ergueu-se, os olhos enestados. Tu não percebes nada, Manuel. O Diogo é o nosso tesouro. Tu és só o outro. A mãe chorou, abraçando o Diogo, que piscava confuso, como um veado no farol de um carro. Saí dali a correr, as ruas de Alfama a rodopiarem com o cheiro de jasmim e fado triste. Dormi num banco no Rocio, sonhando com vingança, não um soco, mas algo lento, corrosivo, que os fizesse sentir o peso da própria fraqueza. Aos 25 anos, mudei-me para o Porto, aceitando um emprego numa fábrica de cortiça em Gaia, longe do sufoco lisboeta. As cartas pararam, mas as visitas não. O Diogo ligava-me aos domingos, voz trêmula, vem cá, Manuel. A mãe fez pastéis de nata só para ti. Eu ia, por pena dele, mas cada vez via mais claro. Eles o criavam como bebê para não perderem o controle, para que a família fosse eterna, um ciclo de dependência que me excluía. No Porto, aprendi a viver sozinho, um quarto alugado perto da ribeira, com vista para o Douro prateado ao amanhecer, e noites em tascas onde o vinho verde soltava as línguas. Fiz amigos, o João, um ferreiro com tatuagens de santos, e a Ana, uma professora de história que lia Camões como se fossem profecias. Com ela, confiei o segredo, a minha família matou-me devagar, Manuel. O Diogo é o cadáver ambulante deles. Ela ouvia, olhos castanhos como castanhas assadas, e dizia, a vingança é um vinho que azeda na barriga. Mas eu sabia que não, era o néctar que me faria renascer. O Diogo fez 30 anos, e eu voltei para a festa. A casa em Alfama estava decorada com balões como para uma criança, e ele usava um chapéu de festa ridículo, soprando velas num bolo com forma de urso. O pai brindou, ao nosso eterno menino. A mãe chorava de emoção, servindo-lhe fatias extras. Eu sorri por fora, mas dentro, planeava, roubar-lhes o tesouro, forçá-los a vê-lo quebrar sem a muleta deles. Comecei devagar, ligações semanais ao Diogo, convidando-o para vir ao Porto. Vem, irmão. Eu mostro-te o mar de outra forma. Ele hesitava, mas a curiosidade venceu. Aos 31, veio pela primeira vez, tremendo no comboio como uma folha. Em Gaia, levei-o à fábrica, o cheiro de cortiça úmida, as máquinas a girarem como moinhos de vento. Ele tocou numa chapa, olhos arregalados. Isto é de verdade, Manuel. Ensinei-o a carregar fardos leves, e ele riu, suor na testa pela primeira vez em décadas. Jantámos lampreia à bordaleza no restaurante ribeirinho, e ele bebeu vinho pela primeira vez sem leite para disfarçar. Sinto-me grande, disse ele, voz rouca. Mas quando voltou a Lisboa, a mãe ligou-me histérica, o que fizeste ao meu menino? Ele chegou pálido, a queixar-se de dores. O pai ameaçou, não voltes a corrompê-lo, ou és persona non grata. A semente estava plantada. O Diogo começou a ligar-me em segredo, sussurrando sobre as brigas. A mãe lava-me a roupa como se eu fosse inválido, Manuel. O pai ri-se quando eu falo de trabalhar. Eu alimentava o fogo, vem viver comigo. Sê homem. Aos 32, ele veio de vez, com uma mala velha e o urso de peluche enfiado no fundo. A casa explodiu, a mãe desmaiou no chão da cozinha, o pai praguejou como um marinheiro em tormenta. Traidores. O Diogo é nosso, gritou ele ao telefone. Mas o Diogo, pela primeira vez, ergueu a voz. Eu quero viver, pai. Não ser o teu boneco. Instalei-o num quarto ao lado do meu, em Gaia. Começou devagar, um emprego de ajudante na fábrica, varrendo o pó de cortiça das máquinas.
As mãos dele, macias como as de uma criança, endureceram com bolhas, mas ele sorria ao fim do dia, contando-me sobre os colegas que o tratavam como igual. Hoje comi um francesinha sozinho, Manuel. Sem a mãe a cortar-me o pão. A Ana ajudou com aulas de noite, ensinando-lhe a ler contratos como se fossem sonetos de Sá de Miranda. Ele emagreceu, a barriga de bebê a dar lugar a músculos magros, e pela primeira vez, viu o irmão que poderíamos ter sido, alto, com olhos verdes como o douro em primavera. Mas a vingança não era só libertá-lo, era fazê-lo sofrer o vazio. Eu gravava mensagens do Diogo, risos em tascas, fotos dele a pescar no Douro com uma cana emprestada, e enviava-as anonimamente para o e-mail da mãe. Ela respondia em pânico: quem é? Devolve-me o meu menino. O pai bebia mais, segundo os vizinhos de Alfama que eu pagava para espiar, uísque barato no Tasca do Chico, resmungando sobre o filho ingrato. Eu ria sozinho no quarto, sentindo o veneno sair dos meus poros como suor após uma corrida pela ponte de Dom Luís. Aos 33 anos do Diogo, o plano escalou. Convidei-os a Lisboa para uma reconciliação. Eles vieram de elétrico, a mãe com um jale de lã apesar do calor de verão, o pai com o chapéu de pescador poído. Encontrei-os no Rocio, onde o sol batia impiedoso nas estátuas de Camões. O Diogo mudou, disse eu, voz neutra como o granito das calçadas. Levei-os ao porto de comboio, o Tejo a desfilar pela janela como uma serpente reluzente. Chegando a Gaia, o Diogo esperava na estação, barba crescida, camisa de trabalho suja de cortiça, um sorriso que não era de bebê. O pai parou, olhos vidrados: és tu, filho. O que te fizeram? A mãe estendeu as mãos trêmulas: meu anjinho, deixa a mamã lavar-te isso. Mas o Diogo recuou, voz firme: eu lavo sozinho agora, mãe. E chamo-me Diogo, não anjinho. O jantar foi no restaurante da Ribeira, robalo grelhado, vinho verde gelado. Eu observava, o coração a martelar como o sino da Torre dos Clérigos. O pai tentou as anedotas velhas, mas o Diogo interrompeu: pai, conta-me da tua primeira pesca sozinho. Eu quero aprender. O silêncio caiu, pesado como a névoa do Douro. A mãe chorava baixinho, servindo peixe ao Diogo como reflexo, mas ele recusou: obrigado, mas eu sirvo-me. Naquela noite, no meu apartamento, ouvi-os no quarto de hóspedes, o pai a tossir, a mãe a rezar o terço em voz baixa. Perdemos-o, António. O Manuel envenenou. Eu sorri no escuro, sabendo que o veneno era deles próprios, destilado ao longo de décadas. De manhã, levei-os à fábrica, o Diogo a operar uma máquina, mãos seguras no comando, suor a brilhar na testa como medalhas de guerra. O pai murmurou: ele parece. Eu, jovem. A mãe desabou num banco, soluçando: o meu bebê. Onde está? A vingança florescera, eles viram um monstro que criaram, não no Diogo, mas na ausência dele voltaram a Lisboa quebrados, o pai a mancar de uma queda bêbada no elétrico, a mãe a esquecer agulhas na costura. O Diogo ficou, crescendo, namorou uma rapariga de Matosinhos, aprendeu a tocar viola no fado da Ribeira, e um dia, disse-me: obrigado, Manuel, por me dares a vida que eles roubaram. Mas o ódio não sacia com flores, precisa de raízes profundas. Aos 34 anos do Diogo, o pai adoeceu, fígado podre do uísque, segundo o médico no hospital de São João. Ligou-me: vem, Manuel. Diz ao Diogo para vir ver o pai morrer. Eu fui, sozinho, de comboio noturno, o Douro a uivar como lobos ao luar. Em Alfama, a casa cheirava a mofo e remédios, a mãe, encolhida como um jale velho, servia sopa ao pai na cama, murmurando: come, amor. Pelo Diogo. Ele tossiu, olhos amarelos: onde está o meu menino? O Manuel levou-te. Sentei-me ao pé da cama, voz calma: o Diogo é homem agora, pai. Trabalha, ama, vive. Vocês fizeram no bebé para não o perderem, mas perderam-me a mim. Ele agarrou-me o braço, unhas como ganchos de pesca, mentes. Ele era fraco, precisava de nós. A mãe gritou: monstro. Devolve-nos o nosso tesouro. Eu ri, baixo como o fado de Amália: o tesouro era eu, que aguentei tudo. Agora, paguem. Deixei-os ali, a apodrecerem no ninho vazio. Voltei ao Porto, mas o plano final fervia, o enterro vivo. Não era loucura, era justiça poética.
O pai melhorou o suficiente para sair da cama, mas o orgulho matava devagar. Convidei-os a uma visita final à casa de Alfama. Eu alugara um carro, escavara o buraco no jardim à noite, sob o luar que tingia as oliveiras de prata. Venham ver o que construí para o Diogo, menti. Eles vieram, trêmulos, o pai com bengala, a mãe com o terço entre os dedos. Mostrei-lhes fotos do Diogo, casado agora, com uma filha a caminho, rindo num piquenique no Douro. Ele voou, pais. Sem as vossas asas cortadas. O pai urrou, mentirosos. O Diogo é nosso para sempre. Empurrei-o primeiro, para o buraco fresco, a terra úmida a engoli-lo como o Tejo em cheia. A mãe debateu-se, unhas nas minhas faces, assassino. Pelo meu bebé. Enterrei-a a seguir, as raízes da oliveira a envolverem-nos como amantes traídos. O Diogo nunca soube, eu disse que eles morreram de velho, em paz. Mas no funeral, sob o sol de Lisboa, senti o peso sair, a família, enfim, livre. O ódio azedara. Não. Transformara-se em vinho maduro, bebido em silêncio na ribeira do Porto, com o Diogo ao lado, homem por fim.